TV. De agosto domina atividade desportiva em comemoração aos 74 anos do Presidente da República. Um grupo de crianças do Centro Infantil 4 Pétalas visitaram recentemente as instalações da sede do clube. Os educandos com idades compreendidas entre 6 e 10 anos e que encontram-se a cumprir o plano de férias pedagógicas aproveitaram a visita para saber mais sobre a história do maior clube do país. Estamos lisonjeados pelo facto de sermos bem recebidos na vossa instituição. Sinceramente, como dizem, desporto é vida, nunca fazia ideia, não tinha noção de quão grande o Clube Desportivo 1º de Agosto. Já vim cá várias vezes, mas não na dimensão em que fomos recebidos. Olha, foi uma recepção espetacular. Estamos gratas pela recepção, muito obrigado pela vossa predisposição, pela vossa disponibilidade e a forma como vocês conduziram a atividade é de louvar. E que esperem que vamos visitar mais vezes. O encanto do 1º de agosto arrastou os petizes do centro a expressarem os seus sentimentos. Na verdade, não tenho preferido, gostei de tudo. Gostei muito da área de basquetebol, gostei muito da câmara de filmagem, okay. E gostei muito também dos tios que nos acompanharam na visita. Cinco jogadores foram convocados para a última partida dos Palancas Negras na fase de grupos de qualificação ao CAN de 2017. Isaac, Paiso, Ari Papel, Dominique e Gelson foram os militares chamados por José Quilamba para o jogo que se realiza no dia 4 de setembro. Angola já não tem hipótese de qualificação por ocupar o terceiro lugar com 4 pontos contra 10 da República Centro-Africana e 12 da República Democrática do Congo e vai apenas cumprir calendário. O 1º de agosto participou recentemente no Campeonato Nacional de Tênis em sub-12-14 em ambos os sexos, obtendo assim a classificação do terceiro lugar da categoria. O torneio realizou-se no período de 23 a 26 de agosto do corrente ano e teve como organizador a Associação Provincial de Tênis de Luanda e contou com a presença de vários núcleos e atletas individuais. Michel Sebastião, diretor da prova, elogiou o trabalho do 1º de agosto pelo rendimento que os atletas apresentaram no jogo em relação ao ano passado. Esse ano, principalmente, desempenhou-se muito bem. Tivemos meias finais na categoria sub-12 e sub-14, se não me engano. Quer dizer que subiram de nível mesmo. Tendo em conta que temos um bom jogador na equipa de Benguela e de Sagrada Esperança, conseguimos se debater muito bem com esses jogadores. Quer dizer que foi positivo. O coordenador da nossa equipa falou da prestação dos nossos atletas no jogo e apelou à importância dos jovens praticarem a modalidade. A prestação que os nossos atletas tiveram aqui nesta competição foi positiva, visto que nós estamos a formar e viemos aqui numa categoria de sub-12, onde tivemos o terceiro lugar praticamente garantido. Era a nossa perspectiva, na qual em que pensamos próximo ano termos uma classificação acima desta. É por essa que nós temos que pautar, que é para o próximo ano talvez nós termos o segundo, né? Será a nossa perspectiva e consecutivamente, quizás daqui a 2, 3 anos tirar o primeiro lugar. Revista de Agosto, já nas bancas.
Adquira já o seu exemplar na loja da sede do clube. Aqui você acompanha toda a trajetória da família de Agosto. Para esta edição, destacamos a entrevista com o presidente de direção, o outro lado do atleta, solidariedade, saúde e desporto. Revista de Agosto, uma revista de campeões. Adquira já o seu cartão multicaixa de Agosto, sendo mais fácil o pagamento da sua cota, dirigindo-se ao Banco Fomento Angola, preenchendo o ADC, autorização de débito em conta. O montante que vai pagar determinará qual a categoria do seu cartão. Ouro. A cota mensal é de 10 mil kwanzas. Prata. A cota mensal é de 5 mil kwanzas. Ou bronze. A cota mensal é de 2 mil kwanzas. Não perca tempo. Venha e adquira já o seu cartão Multicaixa. O Hóquei em Patins estreou-se a conquistar a Taça Zedu. Na sua terceira participação, os militares ergueram o troféu conquistando a 15ª edição do torneio Zedu ao derrotarem na final a Académica de Luanda por 4-3. Um jogo emocionante do princípio ao fim. O 1º de agosto sempre esteve à frente do marcador, com golos a serem apontados por Kiza, Zedas Botas, Mamíqua e Neri. Foi exatamente em nunca permitir que o adversário passasse à frente que esteve o segredo desta conquista, segundo o treinador António Gaspar. O jogo de hoje era nunca estarmos a perder. Não podíamos estar a perder. E fomos fazer as coisas fortes. Jogámos como coletivo, jogaram os jogadores todos, marcaram os que tiveram de marcar, trabalhou-se para libertar um jogador para marcar golo. E portanto, tudo é possível, obviamente. Não é o que a gente queria, estar a sofrer um empate a 33 segundos. Mas o que é certo é que o jogo só acaba com o apito do árbitro. E, portanto, vamos à procura das coisas. Adiantou, por outro lado, que este é mais um dos frutos resultantes de um projeto que ainda tem pernas para andar. Ou seja, patins para rolarem. Esta é mais um passo para a consolidação do projeto do 1º de agosto. Engane-se as pessoas que pensam que o projeto está terminado. Não está terminado. Este é mais um e é muito importante, internamente, é muito importante para o projeto do 1º de agosto do Hóquei Patins Angolano, esta vitória. 1º de agosto conquista pela primeira vez a Taça Zedu em Hóquei Patins. As outras posições foram ocupadas pela Académica de Luanda, segunda posição, Misto do Namibe, terceiro lugar, Misto da África do Sul no quarto posto, Ferroviário de Maputo foi quinto colocado e o Misto de Benguela ficou com a sexta e última posição. O futebol ergueu o troféu ao vencer os dois jogos do torneio Patrono da FESA, que também serviu para assinalar os 20 anos da Fundação Eduardo dos Santos. A boa gestão do plantel permitiu uma exibição ao mais alto nível no confronto pelo troféu frente ao Cabo Corpo do Palanca. Na verdade, as duas equipas apresentaram-se bem fisicamente, apresentando de início um 11 de frente do primeiro jogo. A formação militar entrou determinada na tentativa de visar tão cedo a baliza defendida por Rubian. Aos 22 minutos, o 1º de agosto criou uma situação de perigo, mas Isaac não teve ângulo para fazer o primeiro golo da partida, atirando a bola para as malhas laterais. Quem se adiantou, no entanto, no marcador é o Cabo Corpo do Palanca. Aos 35 minutos, por intermédio de Daniel Mpelempele, na sequência de um livre dos 29 metros, que deixou o guarda-redes Dominique sem possibilidades de defesa. 1-0 foi o resultado ao intervalo. Já no reatamento, o técnico bósnio, ao serviço da formação das Forças Armadas Angolanas, fez 6 alterações. Aos 51 minutos, Ari Papel é derrubado na grande área. Geraldo encarrega-se da cobrança. Falha na primeira tentativa, mas de recarga, restabelece a igualdade. O 1º de agosto desfez o empate aos 62 minutos por Ari Papel, que concluiu da melhor forma um cruzamento de Nelson, jogador da seleção sub-20. Já perto do fim do jogo, Medá, também de penalti por derrubo de Dr. Lamy, coloca o jogo em 2-2 e força a decisão para os penaltis. Na marcação das grandes penalidades, foi feliz o 1º de agosto, ao converter 4 contra apenas 2 do Cabo Corpo. Cobre a Ibukun a cobrança da última tentativa, após 2 falhanços seguidos dos palanquinos, e este não comprometeu, confirmando a festa militar.
Agosto. Eu sou o João Muniz Amonha, mais conhecido por Gogoró. Nascido aos 6 de junho de 1995. A minha paixão pelo futebol surgiu dos meus 10 anos, ou 10 anitos. Na altura eu jogava no bairro, assim, lá no bairro do Golfo 1. Ouvi um amigo meu que disse que no clube desportivo 1º de agosto está a se fazer teste. Na altura, isso em 2008, fui lá no clube fazer o teste. E na altura encontrei o treinador, como o Mr. Lourenço, e o falecido Mr. Tando e o Chimalan. São os treinadores que acolheram-me naquela altura. Entrei em 2008, joguei o iniciado de 2008 a 2010, fiz o iniciado. 2010 para 2011 subi na equipa de juvenis. Na altura encontrei o Mr. Felipe Nzanza, que agora é o treinador adjunto da equipa principal. E fiz só um ano de juvenis, por causa da minha qualidade técnica. 2012. Fui promovido para a equipa júnior, onde encontrei o Mr. novamente o Mr. Felipe Nzanza, mas como principal o João Pena Oliva, um espanhol. Não, foi o professor Joãozinho. Ok, foi o professor Joãozinho. O prof. Indício, exato. Foi o prof. Indício que recebeu-me na equipa júnior e trabalhei com ele. Também trabalhei com vários treinadores na equipa júnior. Depois, tive a oportunidade de fazer dupla júnior-sênior e ganhei a confiança do treinador, da equipe principal. E depois, em 2015, subi para a equipa principal. Eu me sinto feliz porque, na verdade, desde criança, eu tenho uma paixão pelo futebol. Eu tenho criança, mas gosto de trabalhar. Por isso eu acho que eu estou na equipe principal. Foi por bastante esforço e trabalho e dedicação, porque na verdade não é fácil. E como sabe, é uma das melhores equipas cá no país, 1º de agosto. E eu acho que foi só trabalho, mais do que isso. Na verdade, eu não contava, porque, como vejo, o Gogoró é muito baixinho e dificilmente tem treinadores que vão querer um jogador assim como o Gogoró. Na verdade, tem que ter muita qualidade, por isso eu mostrei a qualidade e convenci o treinador, na verdade, gostou de mim e aderiu-me e deu uma oportunidade para poder ficar na equipe. E, consoante o trabalho, vou indo trabalhando, que é para conseguir o meu lugar. Eu, na altura, já vivia no internato 4 de abril, quando eu fazia dupla categoria, mas quando depois disseram-me que vou permanecer na equipe principal e não tenho mais que fazer dupla, porque na verdade o treinador queria de mim. Chegamos assim ao final de mais uma edição do seu magazine 1º de agosto na TV. Voltamos na próxima semana, mas até lá, ligue-se através do Facebook Clube Desportivo 1º de agosto ou do site 1agosto.com. É do Pri. Tupi!